por falar em beber, aí ele ultrapassou a dose. Não chegou a ser uma Vanessa Camargo na festa, mas ele bebeu um pouquinho que não faz a mais, né? E de repente ele descobriu como a Pitel é legal. É. E eles começaram a fazer uma amizade aí nessa história, que por pouco, aliás, muitos tentaram hoje, inclusive, transformar em assédio e pedir expulsão do Davi. Ah, faça-me um favor, né, gente? O que é isso? Não força, não força. Vergonha na cara, né, gente? Não, assédio não houve ali. Não. Ali ele estava inconveniente. Ele se excedeu um pouquinho na bebida e se excedeu um pouquinho no carinho. Eu tinha visto um único vídeo, porque tem um momento que eles estão no cantinho, ele dá um beijinho, eu falei, ok. Aí no segundo, ele vai dar outro beijinho. Eles têm essa liberdade. Mas mesmo assim, o Matheus foi lá e falou, não, olha, achei importante a pergunta do Davi, né? E a Alane e a Bia, que também são amigas do Davi, elas estavam cochichando uma com a outra, olha, isso pode prejudicar ele, porque elas já têm noção de tudo que aconteceu em relação ao Juninho, né? Que nem chegou a dar beijinho nenhum, foi só falar. E tem uma coisa nisso que eu também achei, e aí é que entra a múmia Giovana, que é o seguinte, gente, olha só, ela foi fazer uma fofoca pra Cunhã, vê se pode fazer uma fofoca pra Cunhã, que já não tem a ideia muito fixa na cabeça, de que o Davi tinha chegado pra ela e falado, vou casar com você. Pronto! Ô, menina, cara de pau, gente, aí a reação da Cunhã que me preocupou, porque ela fez assim, está brincando, né? Está brincando comigo. Como se, meu Deus do céu, tivesse acontecido alguma coisa seríssima. Vocês entendem como outras coisas sérias acontecerem em função de coisa nenhuma, na verdade? Não é a primeira vez que eles fazem isso com a Cunhã. A Alane não foi com quem que ela foi falar? Foi com o Juninho, não foi? Não, não foi. Foi com outro cara. Não, na época que veio a história de que o Davi estava combinando de dar o anjo para a Alane, não sei o quê, e eles foram lá chamar a Cunhã para falar que, olha, o Davi fez isso, aquilo, aquilo, aquilo. Lembra dessa história? O Davi teve que se explicar. E ele teve que se explicar, a Cunhã ficou doida da vida, ainda bem que a emissora tinha o VAR para mostrar que ele não estava mentindo, que ele já tinha falado com ela a esse respeito, porque senão, Cunhã, e naquele dia ela tratou ele muito mal. Ela foi a primeira vez que a gente viu a Cunhã Poranga gritando mesmo com o Davi. Ela não queria nem saber, porque vocês sabem que ela é mulher de fases, como diria, cantaria o Capital Inicial. Mas é isso. Aí ela ficar espantada, eu já achei muito esquisito. Agora eles têm muito mais intimidade, relacionamento já amadureceu bastante, ela sabe quem ele é, ela batalhou por ele para ele continuar no jogo. Como é que vai dar ouvidos, não é, para uma fofoca de Giovana? Ah, ele falou que ele quer casar comigo. Pô, meu, mas nem na quinta série. Fala a verdade, gente, pelo amor de Deus, né? Até porque o Davi não faz metade dos gestos carinhosos com as outras que faz com a Cunhã, para a Cunhã ter esse termômetro. Exatamente, né? Exatamente. Agora, eu já percebi que eles ficam tentando procurar um nada para formar uma coisa nenhuma. Famoso pelo em um. Por isso que ontem, como o Vlad estava falando, né, Vlad? A coisa raspou ali numa zona de perigo. Embora que fica muito claro, ainda bem que está tudo gravado, Brasil. Ele foi inconveniente, mas ele não fez nada de sério e de grave. Tanto que existe um momento da festa que o Matheus, muito preocupado, porque sabe que isso já deu problemas demais, acabou resultando na expulsão, com medo que virasse, porque eu achei que o pessoal estava aqui fora da oposição, de quem também quer o Davi fora, achava que realmente eles pudessem querer fazer, porque a festa foi muito mais comprida que o normal, eles só terminaram quando realmente todo mundo saiu. Então, o que as torcidas a favor do Davi estavam protestando aqui fora é que parecia que eles queriam dar um tempo para que ele tivesse mais bêbado ainda e fizesse alguma besteira, como aconteceu com o MC Guimê. né? Foi. E o cara de sapato, mas no caso seria... E aí ele fosse expulso do programa. Não aconteceu, mesmo a festa indo até bem mais tarde, ele estando realmente de cara cheia, muito cheia.